Irmã, que é isso? É Connect Car, irmã. Agora abasteço sem dinheiro nos postos Ipiranga. Oh. As cancelas de pedágio se abrem como se fosse o mar. Oh. Não pago mensalidade e acumulo quilômetros de vantagens. Oh. Connect Car. Instale e recarregue nos postos Ipiranga. Abre. Abre. Ih, acho que vamos ter que ir de balsa mesmo. Ah.